Boa tarde, quinto ano. Nossa aula hoje de ciências sobre o sistema nervoso. Algumas atividades, como falar, andar e escrever, dependem da nossa vontade. Outras, como respirar, batimentos cardíacos e a secreção da saliva, não dependem da nossa vontade. Então, todas as atividades realizadas no nosso corpo são controladas pelo sistema nervoso. O sistema nervoso é formado pelo encéfalo, pela medula espinhal e pelos nervos. No encéfalo encontra-se o cérebro, o cerebelo e o bulbo, os órgãos dos nossos sentidos. A integração do ser humano ao meio ambiente por meio dos sentidos depende do sistema nervoso. A audição, a visão, a gustação, o olfato e o tato são os nossos cinco sentidos. Para cada um desses sentidos, há um órgão especial que recebe as informações do ambiente. O olho é o principal órgão da visão, a orelha, o da audição, a língua, da gustação, o nariz, a do olfato e a pele, do tato. As informações do ambiente são conduzidas pelos nervos até o encéfalo, onde se transformam em sensações. Vocês vão responder à atividade na página 517, que diz: o reflexo é uma reação do nosso organismo a estímulos do ambiente. Ele ocorre porque os nervos conduzem as mensagens captadas até o cérebro e este responde ao estímulo. Escreva o que acontece em cada situação a seguir. Letra A: você está com muita fome e sente cheiro de comida. B: você entra em um local que a luminosidade é intensa. C: você, sem querer, encosta a mão em ferro de passar roupa quente. 2. Responda: qual a função do sistema nervoso e por quais as partes ele é formado? B: qual é a função dos nervos? E C: quais as partes que compõem um encéfalo?